Oi pessoal, tudo bem com vocês? Aqui estamos todos bem. Bom pessoal, vou fazer um bolo aqui agora de milho enlatado, tá? Quando eu achei o milho verde, aí eu vou fazer com milho enlatado. Vocês podem ver, aqui tá 2 latas de milho, tá? 3 ovos, um copo de leite, aqui tá o fermento e a manteiga. Tá? Tem que pegar o açúcar. Vou botar o ovo para bater. Tá? Botar o açúcar. Agora pessoal, vou bater o ovo. Vou usar aqui com isso aqui, pessoal, porque eu não sei onde tá no meu liquidificador. Mas eu vou botar o bichinho junto, né? O milho. Ó, pessoal, vou botar o milho, tá? Bater junto com o ovo. 2 latas de milho. Fazer um bolo de milho. Eu coloquei as 2 latas de milho. Here's to the good days, here's to the sorrows. If this is a mistake, I know about tomorrow. I don't wanna fight no more, cause I don't feel the need no more, no. Just wanna make it stop. Maybe it's something in the water, or maybe we just hit the end of the road. Right now it doesn't even matter. It's too late not to let it go. And that's why I wish you the best and say goodbye. You start to get dressed and then we cry, cause we both know it's gonna hurt, but not as much as this does. We had a good run, don't say we didn't. I was your first love, and you were my first one. Aí pessoal, eu coloquei tudo junto, entendeu? Agora eu vou passar pra cá. Vou medir aqui, pessoal, 3 xícaras de farinha de trigo. Uma. 2. 3. Ó pessoal, lá atrás tá tendo um barulho. É que minha filha tá fazendo uns licores que a gente vai fazer uma fogueira, né? Pra quem sabe o que é fogueira, a gente vai fazer uma fogueira. Aí a gente tá fazendo licor, fazendo... Ó pessoal, como ficou, ó. Nós tá fazendo licor, fazendo canjica, fazendo quentão. Vamos fazer o bolo de milho, depois fazer um bolo de mandioca, depois fazer um bolo de puba, gente, pra cortar, pra o pessoal ver depois eu cortando, porque eu fiz um bolo de puba e não cortei. Teve algumas pessoas que comentou que eu podia ter cortado o bolo, mostrar como ficou. E aí, como eu lavei a massa, eu mostrei lavando, depois eu vou mostrar pra vocês como foi que ficou e fazer o bolo, tá? E aqui é o bolo de milho que eu vou fazer. Eu já tô bêbada. Olha pessoal, a gente tá fazendo bolo, eu tô fazendo licor de... batida de coco. Não, é licor, mãe, eu tô fazendo licor. Licor de coco, pra quem não Vou sabe. fazer licor de abacaxi. A gente corta o coco, depois bate no liquidificador com água morna. E depois coa ele pra tirar o farelo dele e faz um licor com a cachaça.
Daí, filha, pra mostrar pro povo. Tá com um litro do Red Label, calma aí. Tá. Né? Dá assim mesmo. Tem que tirar só as coisas. Aqui, pessoal, como fica, ó. Isso aqui é o licor de coco. Só que tá nesse litro aqui, a gente vai tirar o rótulo dele, tá? Mas olha como que fica. Depois nós vamos fazer de maracujá e de abacaxi. Aí depois eu mostro pra vocês, tá bom? Né, pessoal? E eu vou acender uma fogueira hoje, porque dia 29, dia de São Pedro, foi dia do meu aniversário. Como eu não fiz nada, vou fazer hoje. Aí dia 29 foi o aniversário do meu filho também, que chama Luiz Pedro. Tá? No dia 4 agora foi aniversário do meu filho, que chama Luiz Carlos. Tá? Então são 3 aniversariantes, pode dizer, diferença de 4 dias, de eu pro meu filho caçula. E do meu filho mais velho, do homem também, tá bom? Vocês querem saber? Dá o... Aqui, ó, gente, ó. Eu vou bater nela. Tá vendo? Primeiro. Obrigada. Aí agora eu vou montar a forma. Na assadeira, ó, gente. A assadeira aqui foi minha filha que morgou os lados dela pra poder caber no forno. No forno, porque não estava no forno, ela fez isso e estava no forno. Eu vou botar a manteiga aqui pra ela montar a forma pra mim. A gente tá bonito. É bom quando ele tá bonito, né? Vou colocar o fermento. A gente vai fazer bolo de milho. Faz só bolo de milho. É, a gente Verde você não, falou isso pra aqui- eles que a gente ia fazer pamonha, mas É, não achou milho. A gente ia fazer pamonha, mas hoje a gente não achou o milho hoje. Pamonha curau. Pamonha, curau. Mas aí, gente, aqui chama curau. Na minha terra chama canjica. A canjica daqui é o milho, né? Pra nós lá são mucunzá. Cadê a farinha? Então vou... Continua. Então eu tô fazendo aqui, ó, o bolo de milho. Comprei milho enlatado, né? E a gente faz o bolo. Não achou o milho, faz o enlatado mesmo. Mas pra frente a gente faz a receita. Mais pra frente eu faço uma receita que eu quero comprar pra fazer pamonha. Gente, eu sou nordestina, eu sou baiana, mas eu nunca fiz uma pamonha, mas eu quero fazer. Fermento. Não. Só botei 2 colheres dessa de fermento, tá? Agora tem que ver se o açúcar dele tá bom, né? Que delícia. Mãe, só pra passar só uma água aqui pra mim rapidinho. Só pra não misturar o gosto do licor. Olha, pessoal. Minha filha já montou a forma, tá montadinha. Tá? Eu agora vou colocar aqui pra passar. Farinha! Já vou limpar. Olha a tampa. Ó, pessoal, ficou assim, ó. Já vou botar Porque é o quê? passar, Muito depois bom. que assar eu mostro pra vocês como foi que ficou, Eu tá? Ó, pessoal, agora eu vou bater a mandioca pra poder fazer o bolo, tá bom? E vou botar aqui pra bater, vou colocando a mandioca, que pode fazer ralado também, mas demora muito, tá? Boto a mandioca aqui, ó. Boto água e bato. We only need the two of us together. I need only you in this crazy world. 'Cause we got love, love. I need only you here with me. You wanna get close to me? Why don't you do it right now? You know we met for a reason, but you're trying to deny that we should be. Tô gravando isso, olha.
Olha, pessoal, ó. Vai ficar assim, ó. Aí depois eu tiro a água dela, tá? Eu mostrei aqui a vocês como é que eu faço, tá bom? Aí eu vou dar uma pausa aqui, vou bater o resto, depois eu mostro pra vocês como ficou, tá bom? Ó, pessoal, aquela mandioca que eu tava mostrando pra vocês que eu ia bater no liquidificador, ó, já bati, já tirei a água dela, tá? Peguei um pano de prato novo, né? Espremi a água dela, tá aqui. Agora eu vou colocar ela aqui pra nós fazer o bolo de mandioca. Então, pessoal, aqui eu tenho 3 ovos, vou botar pra bater, tá? Três ovos, 2 xícaras de açúcar, 2 colheres de margarina. Quando eu tenho manteiga, eu coloco manteiga. Quando eu não tenho, eu coloco margarina. Aqui eu vou adicionar um pouco de coco, sabe? Coco fresco. Vou deixar um pouco pro outro bolo. 2 colheres mais ou menos, tá? Aqui eu vou colocar um pouco de leite de coco. Leite de coco. Agora eu vou colocar esse aqui, tá? Que eu bati. Aqui tá o açúcar, a manteiga e os ovos. Vou pegar um sal, pessoal, que eu esqueci de pegar um pouquinho de sal, né? Vou colocar uma pitadinha de sal. Botei um pouquinho de sal pra batizar. Né? Eu vou colocar aqui uma meia caixinha de leite condensado, porque eu já coloquei açúcar, pra não ficar muito doce. Pra não ter doce, fica enjoado. Ó, um copo de leite. Ó, pessoal, vou colocar um pouquinho de canela, tá? Coloco canela ou cravo. Eu não gosto muito de colocar canela, não. Entendeu? Aí, pessoal, deixa nos comentários aí o que vocês achou de eu estar fazendo esses bolos hoje. O bolo de mandioca, né? E, pessoal, aqui tem ovo, leite condensado, leite de coco, manteiga, açúcar, cravo, canela e mandioca, tá? E um pouquinho de farinha de trigo para dar liga na massa. Agora eu vou colocar um pouquinho nada de fermento. Eu não gosto de colocar fermento, vou colocar um pouquinho de nada, tá? Pronto, pessoal, agora tá pronto, ó. Vou botar na forma, tá pro forno passar. Depois que ficar pronto, aí eu corto e mostro pra vocês como ficou, tá bom? Sabe aquela mandioca que eu tava lavando lá? Tá aqui, ó, o resultado aqui, ó. Eu lavei. Não mostrei pra vocês depois, mas tava na geladeira, no congelador. Agora eu vou estar usando ela pra fazer o bolo, tá? E eu tô mostrando pra vocês como foi que ficou. E vamos acompanhar passo a passo da receita desse bolo de puba. Entendeu? Aqui eu tenho os ingredientes. Eu tenho
3 ovos, manteiga, leite condensado, creme de leite de coco, 2 xícaras de açúcar, tá? Aqui é coco fresco, tá? Que eu vou usar um pouco aqui que sobrou do outro que eu fiz. E aqui é o cravo com açúcar que eu cozinhei para poder botar na massa. Bom, vamos lá. 3 ovos. Duas colheres de margarina. 2 colheres grandes, gente. 2 xícaras de açúcar, mas não vou pôr toda porque eu vou, se precisar eu coloco o restante, vai ficar aqui, ó. Tá bom? O leite condensado. Tá? Meia caixinha de leite condensado eu vou colocar, eu não vou colocar a caixinha toda por causa do açúcar, viu, pessoal? O leite de coco. Botar tudo pra bater junto, depois eu jogo tudo dentro da massa. Entendeu? O coco ralado, que é coco fresco, viu, gente? Tonight we're running on the right track. I know we never gonna look back. Oh, I just wanna have a good time. Call me whatever, 'cause I'm up for anything like that. Oh no, we don't wanna do slow-mo, so tonight we just let go. To the beat in the street, every freak out singing like. Pessoal, a gente mexe com a mão mesmo, sabe? Porque tem que desmanchar os caroços que fica como ela tava gelada, né? E a gente bota as coisas e vai amassando com a mão. Até ela ficar lisinha, tirar todos os caroços. Agora eu vou colocar todos os ingredientes que tem aqui: açúcar, manteiga, ovo, um frasquinho de leite de coco e... como é que fala? Leite condensado. Tudo aqui, ó. Depois eu coloco leite de gado. Leite de gado não, leite de caixinha, né? Que aqui não tem leite de gado. Tá, pessoal? Acho que eu vou botar um pouco aqui e vou bater no liquidificador. Sabe? Vou pegar o leite. Ó, pessoal, o leite aqui, ó. É leite de caixinha, tá? Porque eu botei aqui, mas é leite de caixinha, tá? Agora eu vou botar aqui, ó, pra bater e ver se vai, né? E pessoal, eu ponho essa outra vazia, vou colocar ela toda essa pra cá, porque eu vou bater ela no liquidificador pra desmanchar os carocinhos, tá? Mais um aqui, ó. Agora eu ponho mais um pouco aqui, ó. Entendeu? Então, minha mão tá limpa, tá? Eu tô mexendo aqui, toda hora eu tô lavando, mas agora eu não posso lavar porque eu tô mexendo com a massa. Ó. Tá bom? Olha aí como ficou. Agora eu vou levar pro forno passar. Depois que assar, eu vou cortar. Pra mostrar, quem já viu meus vídeos que reclamou porque eu não tinha cortado, que eu podia ter cortado, eu vou cortar, tá? Tem coisa
Deixa É, Depois eu vou ficar aqui, eu fico na laje só. quem nunca viu, que for ver meus vídeos, vai ver aqui. Quem já viu, vou mostrar como é que faz. Oi, pessoal. Já sei o bolo que eu tava mostrando pra vocês. Esse aqui é o bolo de mandioca. Ó, como ficou. Aqui é o bolo daquela puba que eu tava lavando, que eu mostrei pra vocês. Tá? E aqui é o bolo de milho que eu falei pra vocês. Aqui cortadinho, ó. Vendo como que tá? E aqui. Pronto, tá aqui. E as batidas, os licores tá lá fora, pra gente tomar mais tarde. Quentão, caldo verde, canjica, tá bom? Ó, pessoal, quentão, ó. Quentão, caldo verde, mas já tá acabando, foi pouco que eu fiz, ó. Caldo verde, tá? Canjica, ó. Vendo? Vamos aqui. Teve um ano que teve Olha. Licor de coco. Baquinho de maracujá. E licor de abacaxi. Aqui, nós estamos aqui, ó. Bolo. Já acabou a torta, que na linha tem torta, tem bolo. E aqui. Fogueirinha aqui, ó. Tá vendo? Tá acabando já, mas nós vamos botar mais lenha na fogueira. Bom? Oi, pessoal. Vou ficando por aqui. O vídeo de hoje é só isso aí, tá bom? Espero que vocês todos gostem. E se inscreva no canal, ative o sininho aí para ter mais notificação. Obrigado, tchau. Fica com Deus.